Dia 15 de maio, esquenta BDA 5 anos, sorteio de um Jeep Renegade, um iPhone 12 e um PC Gamer, batalha com 10 mil em premiação e show do MC Hariel. Quer saber como participar do sorteio? Arrasta pra cima! 2222 Mas eu te falo, mano, que agora quem diria que eu tô nessas pra criar minha história. Às vezes me espelha até no Messias, mas na quebrada o Messias é diferente. Por isso hoje você foi bobo. Messias é a mãe que sabe dividir o pão, ou menor que caminha sobre as águas do esgoto. Água do esgoto, tem até Messias. Sabe, né, meu mano, você é vacilão. O Messias da modernidade trocou o nome, o apelido é Vitão. Cê tá falando de 222, sabe que agora eu sou verdadeiro. Não é 222, cê é 541, eu sou atacante, bato em MC que é retranqueiro. Não, nunca foi retranqueiro, você não entende, por isso se fudeu. Eu falo de Jesus, ele pensa no Vitão. O Jesus na tua mente é o Jesus europeu. Isso eu sei, meu parceiro, por isso acabo com as suas esperanças. Igual o quadro na sua sala de estar, você focou na imagem e esqueceu da semelhança. Eu não esqueci da semelhança. Sabe que agora aqui eu tô na pista. Meu Jesus não é branco caucasiano, ele é preto com dread, filho de mãe transista. Sem maldade, camarada, que agora você se entupiu de ibope. Deus é filho de uma preta que é transista e rima na roda de hip hop. Mike, que adianta, parceiro? Agora uma coisa eu vou te dizer: a mãe do preto é transista, ela faz as nagô, e o filho dela só chapa no narguilê. Isso nunca adiantou nada, por isso eu acabo com a tua vida. Jesus, de onde eu vim é preto e você não deu bola, então é o alto da compadecida. Não é o alto da compadecida. Sem maldade, isso é direito de ataque. O que você prefere, o menor se afundando no narguilê ou o de 5 que se afunda lá no crack? Sem maldade, que agora cê tá de brincadeira. Já que é narguile, já assimilo, cê perde até na quebrada do Mangueira. O que que eu prefiro, cê me pede? Eu te falo agora, mano, aqui sem culhão. Nenhum dos dois, eu prefiro o menor numa roda de freestyle pedindo pra geral levantar a mão. Aí é diferente, né, meu parceiro? Agora eu vou te dizer, a vida são vários caminhos, escolha o seu. Nem tudo é igual o rap, vai matar ou vai morrer. Nem tudo é igual o rap, vai matar ou vai morrer. Sem maldade, papo de cria, conheço meu irmão que ele era suicida e com uma corda ele tava morrendo todo dia. Sem maldade, camarada, que agora eu digo pra você, CMCH.A, só pergunta: você vai salvar ou você vai correr? Meu palmado, palmas pra essa batalha! Papo de cabeleireiro, esse mano foi zoado. Os mandrake aqui da leste só lança o corte blindado. Fechou? Porque esse é um puto arrombado. Eu venho das antigas, LK de corte frisado. Corte blindado, por isso que eu não erro. Eu vim só pra testar se o teu peito é de ferro. Se cê não é de nada, por isso cê é safado. E aqui nas ideias não passa de alienado. Meu irmão, a vida cê tá moscando. Tá tendo coronavírus, você tá mais babando do que rimando. Aê! Aê, rapa, alguém fortalece a porra de guarda-chuva! Pode parar! Aê, o foda é que ele mandou pau no cu do MC Pose. Depois chegou com a cima do tanque 2012. Esperava um pouco mais, grãozinho de inovação. Que se for do RJ, pra mim cê é só lorota. Tanque não é batalha, não enche o tanque da meiota. Nós se destaca, chegou o final de ano, sem cap, sem placa. Mas eu não entendi agora, mano, eu te falo que eu acelero. Eu não vim pra batalha pra corta de giro, LK, vim te cortar aqui no meio. Cê não tá nessa porra, por isso agora deixa eu te explicar. Na verdade, cê fala da cima, minha rima tá aérea, a sua não vai empinar. Eu já vi isso no caso, ele pra mim é presidiante. Tá perdendo e acelera, pau no cu, copinho cante. Aê, cê sabe é um zoado, rimo calmo e não deixa o atropelado. Na real, eu sou renascentista, igual Leonardo. Leonardo, a rima que incendeia, pra você ver como que você é um pau no cu. Eu cito no Leonardo renascentista e você pensando no da aldeia. Parceiro, rap eu faço condomínio. Por isso que agora o Gabriel se fudeu. Você não entende, pois cê é piá de condomínio. Da onde eu venho, o tal do micro-ondas, os parceiros faz é com pneu. Em volta do teu corpo, tô pela saco, cê não entende. Por isso cê me deixa puto. Hoje eu deixo sua família toda de luto. Hot pocket no micro-ondas, pronto, em 5 minutos você vai sair daqui pra lá. Pois meu mano, você não entende que você é muito fraco. Eu vejo que desde 2017 o seu nível mudou. Agora cê vai tomar pinaco. E não é de caça, ela é rapá. Pois você é apenas um poeta que não aprendeu a rimar. E eu vou te matar, cortar o teu pescoço. Pois você ganha de mim hoje aqui é osso. Sabe por que que cê é fraco e tá sozinho? Seu trocadilho é forçado e cê precisa.
precisa fazer o dedinho, senão ninguém te entende. Esse é o movimento, por isso que você pra mim é só um excremento. Você não entende, esse é meu momento. Eu não preciso fazer dedinho, eles usam um pensamento. Na moral, o verso vai avante. A rima pobre é de não sei quem, mas a aparência é do Sante. Santificado seja vosso nome, que Deus te deu o pão, te deu o vinho e mate a sua fome de insanidade e de dignidade. Por isso você tem também fome de humildade, inventando mentiras sobre minha pessoa. Pega sua rima e depois aperfeiçoa. Tô só fazendo ataque, não inventei mentira. Verdade que eu tenho na mente, Mikezinho não tira. Cê falou que eu sou Sante, a ideia é certa. Você percebeu que clássico não vende, só faz merda. Por isso que eu te bato, cê vira um Adapac. Vai entender que minha mente é a guerra do Iraque. Por isso, mano, vai roer seu osso no fundo do poço. Guri vai fazer faixa de gás em seu pescoço. Na moral, é o Sante que fala merda, não consome. Queria falar merda, mas eu não vou recitar seu nome. Vou ficar quieto e não falar na sua frente, porque sinceramente você é um incompetente. Original de novo, ficar de pose. Essa daí eu nem ouvi 3 vezes no tanque, mais de 2012. Então vê se cê calma, cê tá no lugar errado, na hora errada, no dia D, na hora H de nada. Na hora H de nada, no dia errado, dos dados que são dados, dos dados que são dados e depois redados. Mano, cê tá parecendo aquele cara que rimou com 90. Por isso, Mikezinho, pega o microfone e te aposenta. Ao contrário de você, porque aquele mano, por mais que não tenha sentido, você pensa, será que ele quer dizer algo? Ao Mikezinho, quando abre a boca, cê vê que só fala de cu e pica, vai pra casa assada e tua mãe te passa talco. Na moral, você é muito plágio. E será que quando eu falo de cu e pica bunda, eu também não quero dizer algo? Então por quê? Você interpreta o mano e não me interpreta? Sinceramente, mano, você é uma merda. Ele quer dizer algo, isso é verdade. Por isso que eu amasso tua cara, depois eu ganho, nunca barganho. Ele quer dizer que a masculinidade dele é frágil. Se finge de fodão, chega em casa, joelho e chora no banho. Suavidade, vou seguir desenvolvendo, cê é escroto. Cê mandou uma punch, mas cê lembra, te bati o round torto. Mas eu já vou rimando, bati o round todo. Por isso eu vou seguir fazendo freestyle do lodo. Fazendo freestyle do lodo, por isso que agora, mano, você é cuzão. Tua única punch foi a última do round. Perdeu de 15 a 16, aí força, levanta a mão. Não é bem, eu tava olhando pra ele, tô fazendo meu freestyle. Aqui você assemelha, por isso que eu construo a minha história. Uma rima só num round, acho que perder dá problema de memória. Você é fraco, por isso que eu te bato, agora até ficar sem rumo. Aí parceiro, levantou e fez a boa. Já sei pra quem vai quando ganhar o kit fumo. É o kit fumo, cê pode crer nessa parada. Quem fuma maconha levanta a mão, não é pra ele, é toda a quebrada. Aê, eu vou desenvolvendo, aqui é coerente. Só que de verdade é o que sabota a sua mente. Aí cê tá comprando voto por pouco, por isso que agora essa é a minha cultura. Dá cesta básica e pede voto, que nem político, cadê a tua postura? Por isso mesmo que cê não se intromete. Se pá, o número inicial do seu CPF é 17. Você tá tentando me forjar, querendo falar que eu sou 17. Mas sinceramente, isso é postura de MC que vê batalha na internet. Por isso que eu vou rimando, e sua mente eu alugo. Da Breme não conta, não compra a volta. É Constantino, eu encontro o puto. Mano! Aí ó, Constantino, né? Ó. Vai usar um Listerine, mano, eu represento o gueto. Sempre fiz meu próprio corre, nunca tive amor paterno. Você é o Constantino, só que eu sou um gato preto. Cê quis olhar no meu olho e eu te mandei pro inferno. Cê tá ligado, eu faço free. No inferno eu desci, racionais sobrevivi. Por isso mesmo, nada como um dia após outro dia, né, cruel. Sobrevivi no inferno e tenho minha vida no céu. Olha, eu tenho a minha na terra. Na moral, cê reclamando da internet. Se não fosse a internet, cê nem tava no Nacional. O que cê quer, cara? Por isso agora, mano, ei, por isso de talento e rima boa eu me entendo. Você foi pro Nacional só com 96% dos votos do Enzo. Pode falar, ele falou sobre o Nacional e a votação. Só que agora na batalha cê deu mau papo de cuzão. Por isso que eu vou fazendo a rima e esse é o improvisado. Olha lá, eu ganhei na Twitch, eu ganhei no voto dos dois jurados. Demorou.
É o jurado, né? É muito louco, por isso cê é inconsciente. É que hoje em dia o jurado se manifesta de uma maneira diferente. Cê não entende de nada, né? Por isso cê não anima o baile. A primeira foi assim, o resto cê passou com um fãzinho de Free Fire. Não é fãzinho de Free Fire, meu parceiro na batida. Eu não tava na votação, nem tava na lista da seletiva. Teve a votação do jurado por vocês que ia passar sem B.O. Eu fiquei em quarto e do jurado cê foi o primeiro que foi lá mais melhor. Aí, ó. Fala que é mentira. Não, mano. Não é mentira não, só tem uma diferença. Aí, ó. Só tem uma diferença, mano, só tem uma diferença entre os dois tipos de jurado que votou em nós, certo? A diferença é a seguinte: enquanto quem votou em você foi por reconhecimento, fama e muito aprendizado, quem votou em mim foi outro time que foi composto por quatro pessoas diferentes de jurado. Se você não sabe quem é, eu te explico. Por isso que agora, mano, você não é cético. O júri que votou por você era de fama. O júri que votou pra mim era o técnico. Então é isso, você mandou quarto rima assim. Sinceramente, eu faço freestyle e agora não é ruim. Você viu quando esse MC mandar rima estranha? Deu quarto round, na última rima mandou outro rima. Nem assim você me ganha. Assim aqui eu te ganho. Você tá muito nervoso, cara. Tá meio vermelho e estranho. Você não entende nada, por isso agora tenho uma só certeza. Você desaprendeu a perder, a fama tá subindo pra sua cabeça. Bora, acabou, caralho. Já que o papo é de outros universos, a rima aqui tá em brasa. Eu sou um astronauta que não tem medo de fugir de casa. Por isso, cê não entende, esse é o relento. Eu sou como Cooper interestelar, 3 mil anos à frente do tempo. Só que Cooper não é corre e nem caminhada. Quando você passeia na sua parada, eu também sou um astronauta na imensidão. Mas foda-se o Instagram, eu não vivo dimensão. Nem eu, mas agora eu te menciono pra você entender que aqui eu te impulsiono como um trampolim. Por isso meu mano é uma arapuca, tiro na sua nuca, não é Cooper, é corrida maluca. Seu impulsionamento pra mim não é bacana, numa geração que não quer coração, só é interação da semana. Então foda-se se você vai impulsionar minhas fotos. Eu quero uma mãe rica, então impulsiona minha loto. Mas impulsiona as fotos, deixa tua mãe rica. Então agora mano, pior do que tá nunca fica. Cê não entendeu que não tem culhão? Cê não quer impulsionamento, apaga as redes, vai pra montanha e vira ermitão. Não, é fazer tipo o Thiago York, sair da realidade e buscar o seu norte. Porque eu sei de uma fita, ô cuzão, coração não é curtida onde ninguém curte coração. Mas frase feita de novo, frase feita pro povo. Na verdade pra mim cê não passa de um baba-ovo. Eu vou fazer igual o Thiago York, cê não entende, pois você rasga a tanga. Vou sumir depois voltar com um disco novo, era só propaganda. Graças à propaganda, sem maldade, Thiago York e JP Guarulhos. Honro o nome da minha cidade, não americana e não Estados Unidos. Frase feita, eu fiz na hora, reclamou, fudido. Não rec... Dia 15 de maio, esquenta BDA 5 anos. Batalha com 10 mil reais em premiação, show de MC Rariel e sorteio de um Jeep 0 km, um iPhone 12 e um PC Gamer pro nosso público. Como participar? Arrasta pra cima, meus lindos.